Liga dos Campeões da Europa. Terça-feira, 27 de setembro, 3:30 da tarde. O Barcelona, atual campeão espanhol, enfrenta a Udinese na busca pela vitória. Barcelona e Udinese, exclusivo. Terça-feira, 27 de setembro, 3:30 da tarde, ao vivo. Liga dos Campeões da Europa, uma exclusividade da Rede TV. Oferecimento Heineken e PlayStation 2, patrocinadores da Liga dos Campeões da Europa.